Sul TV, o seu canal digital. Mais uma vez, boa noite, sejam bem-vindos ao Miss Rio Grande do Sul Infantil 2022. Sonho, magia e encantamento. Palavras com grande significado. Desde 2020, muitos sonhos foram adiados e vidas perdidas. Mas a outra palavra tão significativa quanto estas: superação. Superamos o inesperado, interrompemos um ciclo e sobrevivemos. Hoje estamos agradecidos e transbordantes de alegria por estarmos juntos nesta noite de gala e de retomada efetiva do concurso Miss Rio Grande do Sul Infantil, com assinatura da promotora Geni Raio. Vamos conhecer a nossa comissão julgadora, Djanira Gestenbach. Ela é empresária, participa desde a primeira edição do evento. Vamos receber César Fernando Freitas Silveira. Compõe o nosso júri o estilista de Pelotas, Flávio Milés. Também está compondo a comissão julgadora desta noite a biomédica esteta e bioortomolecular, diretora da Inana Clínica Bioortomolecular e Estética, doutora Ana Piccolini. Nosso júri de Canoas está conosco, o estilista Alex Heim. De Santa Maria, a advogada Silvia Bortoluzzi. Compõe ainda a nossa comissão julgadora, Bárbara Nicola, Miss Brasil Turismo 2021. Integra o nosso júri a gerente-geral dos hotéis Recanto Business Center, Patrícia Rossato. Também a Miss Brasil Turismo Sênior 2021, Márcia Reis. Compondo a nossa comissão julgadora, a diretora do Espaço Ângela Beleza e Bem-Estar, Ângela Kish. Miss Rio Grande do Sul Infantil 2022. We are the champions.
receber no palco do Bis Rio Grande do Sul o show cultural com Iris Beatriz Almeida, rainha da Escola de Samba Vila Brasil de Santa Maria. O samba de alma verde amarela, abençoado pelos deuses, vem voar aos altos de Madureira. Infantil 2022.